rapaziada, ótima tarde a todos. Começando mais um vídeo aqui, mano. Vai com o cara meio de cansado. Tava deitado agora, parecendo um louco, o cabelo todo desarrumado, cara amassada. Olha o tempo em SP como é que tá. Chuvoso. Eu falei, vou pegar a Z pra dar um rolê, né, pai? E é isso, tamo junto, rapaziada. Se encontra umas naves pela rua aí, tá ligado, né? Colocar a Z pra trampar um pouco. Olha o barulhão. E a Z tá pipocando, rapaziada. Vou colocar no esporte aqui, ó. Olha a reduzida agora. Nossa, tá bem demais a Z, pai. Meio suja, né, como sempre, mas daquele jeito. E é isso, né, rapaziada, criei esse canal aqui, né, pra colocar os rolê de carro, umas paradas de carro, uns rolê top aí também, umas baladas. E é isso, rapaziada, primeiro vídeo e tal. Tô chegando no posto aqui, vou parar, mostrar a Z pra vocês. E é isso. Zezona como? Roncando daquele jeito. Colar ali no postinho pra ver se tá tendo alguma coisa, se tem alguma nave lá pra mostrar pra vocês. O céu como tá nublado. Daqui a pouco eu volto aí lá no posto. E rapaziada, estamos chegando, mano. Essa loja aqui, se liga. Tem vários carros aqui na frente, mas olha as naves. M3, Dodge. Você é louco, só nave. Pelo jeito tá vazio ali o postinho ali. BMzinha ali, uma Evoquinha. Não sei se é por causa do tempo, sei lá, né? Por causa da chuva. O pessoal não saiu muito hoje. Passar nos outros picos aqui pra ver se tem alguém com as naves aí. GLCzinha braba. Porra, ruim da porra. Jaguarzinho. Essa loja também é braba, hein? Os Porscheira. Azila. Brabíssima. Essa aí, rapaziada, essa é a Zzinha. Rodinha BBS. Spoiler de carbono. E o escape, né? Eu coloquei difusor de escape. Sodinha dela, pincinha M. Brabíssima. Essa é a possante. Vou dar uma ligada nela aqui. Já chegou ali, rapaziada. Tamanho da Blazer. Você tá doido. E é isso aí. Marcha. Sai aqui do posto, né? Está bem fraco de carro aqui. Lá na área Franco. Dá mais um girote. E ir pra goma descansar. Que amanhã é segundona, né? Começa tudo de novo. E é isso, rapaziada. Vou filmando pra vocês aí o rolê, se eu achar mais algum carro interessante aí. Ó o minizinho. Civicão.
as naves na rua. E é isso, rapaziada. Tamo junto. E é isso, né, rapaziada? Finalizar aí o primeiro vídeo, né? Agradecer a geral aí que curtiu. E essa semana eu vou estar fazendo mais uns aí. Chegando no carnaval, pá, tem uns rolês da hora. Não só de carro também, né? Tá ligado? Eu vou postando aí tudo pra vocês aí. E é isso, rapaziada. Tamo junto. Valeu aí por assistir, tá? E é nóis.